Olá pessoal, bem-vindos novamente ao meu novo vídeo. Desta vez para o review do Apple Mac Mini. Todas as funcionalidades, todas as acessibilidades, bem como alterar a memória RAM. Ok? Eu vou explicar neste vídeo como é fácil alterar a memória RAM. Irei explicar depois como alterar o disco rígido, como colocar um SSD, como colocar dois discos no interior, mas para já vou-vos apenas demonstrar todas as acessibilidades do Mac Mini, bem como trocar a memória RAM. E aqui está o nosso Mac Mini. Na frente, em cima, temos a maçã. Na frente temos a porta infravermelhos para o comando e o LED. Aqui a porta infravermelho e aqui o LED branco de funcionamento. Deste lado não temos nada, como do outro lado. E na traseira temos muitas interfaces. Temos o botão do Power. Temos a ligação da alimentação. Temos a porta da rede Gigabit. A porta FireWire 800. A porta HDMI. A porta Thunderbolt. 4 portas USB 3.0. A porta para cartões SD. O áudio in e o áudio out. Aqui temos a grelha de ventilação, neste caso de expiração. Okay. Aqui temos a base em plástico, diz Mac Mini, e é por aqui que o vamos abrir. Aqui temos o símbolo de tampa fechada e tampa aberta. Para abrir, para tal, basta. Aconselho-vos a tocar na superfície metálica para descarregar a eletricidade estática ou usar uma pulseira anti-estática. Para abrir, basta rodarmos a base para a direita até ao símbolo de aberto, pressionarmos esta zona e levantarmos então a tampa ou base. Aqui a tampa é feita em plástico, tem esta parte metálica com o vedante em borracha. E agora vamos ao seu interior. Aqui deste lado temos espaço para 2 discos rígidos. Aqui a fonte de alimentação. A nossa RAM. E o dissipador e a ventoinha de dissipação. Para retirarmos a RAM basta deslizarmos estas patilhas, cada uma para o seu lado, deslizarmos a RAM para fora e cá está. O mesmo com a segunda RAM. E para colocarmos a RAM basta alinharmos a ranhura com o pino, deslizarmos a RAM num ângulo de 30 graus e gentilmente pressionarmos para baixo até ouvirmos o clique. O mesmo com a segunda RAM. E cá está. Agora, para fecharmos, basta alinharmos
a tampa com o símbolo de aberto e rodarmos para a esquerda até prender. Cá está o nosso Mac Mini montado novamente. Aqui está, na minha opinião, uma máquina muito pequena, mas muito poderosa. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, façam like, subscrevam o meu canal para os próximos vídeos. Obrigado e vemo-nos no próximo vídeo.